Júnior, claro, também da Filomena Maricoa e Ali Fag. Então, o nosso show promete. Para começarmos o nosso show, sem mais delongas, tenho o prazer, a honra de convidar Alex Júnior. Já estás preparado para vir cá e fazer o show? Atenção, pessoal, chamei a mãe, o pai. A festa aqui vai bater, vai acontecer, vai bater, sim, senhoras. Muito obrigada. Dizer mais uma vez que este show não teve apoio nem patrocínio, infelizmente. Foi um show feito. Ok, desculpa. DJ Bobo já vai zangar com Alex Júnior. Eu estava a dizer que não teve apoio nem patrocínio de ninguém. DJ Bobo, desculpa. A falha mesmo foi do Alex. Alex, me tramaste. Muito obrigada então ao Bobo Sound pelo apoio aqui, por fazer acontecer, fazer com que o nosso final vídeo esteja a ser agradável, esteja a ser bom. Vou pedir uma salva de palmas porque não estou sozinha, tem uma vasta equipe aqui, para além da banda também. O Alex Júnior vai juntar-se aqui agora. Uma salva de palmas. Tivemos problema de energia, ultrapassamos isso
Quero agradecer de novo ao Bobo Sound, agradecer aqui a minha banda, tem me acompanhado sempre, e agradecer ali o OneMZ, ao Kaliana, que abraçou-me aqui nesta causa, a minha amiga aqui, a Filomena, o meu amigo ali, Fak. Isto é só mesmo na base da amizade, e a coisa vai acontecer. Espero que você aí em casa desfrute da nossa música e não acabe os megas. Vamos levar aqui cerca de uma hora a brincar. Fiquem ligados. Fala sobre mim, mas que foi que me faz? Ou melhor, o que é que eu faço? O meu desejo. Fala sobre mim, mas que foi que eu fiz? O que é que eu faço? O meu desejo. Eu quero te beijar, sinto fogo no peito, e sinto falar, sem sequer pensar. Oficina, eu maltratada, me acostumei. Show! Foi onde eu nasci. Deixa-me sair, é o melhor que faz. Não me olha assim. Vou levar. Jeito aí. Vem no pedaço. Sai, corona, sai. Vou levar. Vou direto ao tchau e me dar. Rihanna, leva pra sair em casa. Na família. Tenho minha vida, tenho meu amor, e fim da vida. Eu tenho minha vida, tenho meu amor. Por isso sabe do meu carinho, me faz um feitiço que deixaste em mim. Por isso sabe do meu caminho, me faz um feitiço que deixaste em mim. Aí em casa, tá tudo bem, dá um equilíbrio. Obrigado. Então a primeira música é Kumanivá, essa que tocamos. É propositado. Kumanivá é sai. Os diabos têm que sair. Nós agora estamos a enfrentar aqui uma fase difícil. Estamos numa época de pandemia. Então temos mais a lutar contra a pandemia. Vamos nos prevenir, vamos dizer assim, Kumanivá. A pandemia vai sair. Prometo. Bom, agora vamos continuar. Dela, a música chama-se Lucinda, ok? Espero que aí em casa você que tem alguém especial também abraça alguém especial e curta a música. Em algum momento vamos agitar um pouco. Olá.
impossível negar, não permito um exatório que não me serve. Pois eu não sei o que é possível negar, não permito um exatório que não me serve. Pois eu não sei o que é possível negar, não permito um exatório que não me serve. Pois eu não sei o que é possível. Nós dois somos sapatos. Sim, se der por esse amor, as cabeças de baixo minha loucura. Eu vi nós dois somos sapatos. E quando eu lembro, como sempre, quando me cuidas de mim. Vamos aquecer um pouco aí, dançar em casa. Quer ter uma capulana amarela na cintura? Porque não é possível. Thank you.
transpirar aí em casa. Estamos a transpirar aí em casa. Estamos a transpirar aí em casa. Vou confabular aqui com a minha banda. Então, senhor Pito Cunha, Beto Chelene, Ero Albino, Wafes Babuba, Dica Scandolo e ali Noah Fumo. Sai fumo aqui. Fumo aqui defeito do Noah. Não tem fumo aqui defeito do Noah. Fumo, Noah. Cuidado, hein? Isso aqui não é pra brincadeira. Ok, vamos aonde? Ambalô? Ok. Pois é, produção, aquelas cadeiras, cuidado com. Deixa eu tirar a desinfecção. Tem que desinfetar. Ok. Ok, um fundinho aí. Tem que desinfetar aqui. As medidas de prevenção estão todas acauteladas. Não estamos hoje a máscara, porque estamos aqui a tentar prever aqui o distanciamento social. Ok. Bom, eu agora, sem muitas delongas, vou chamar alguém. O nosso cota aqui que tem nos segurado. O nosso cota. Mas não é agora, né? Vamos avançar. Hoje o cota entra. Cota entra. Ok? Cota entra. Vamos tocar aquela a minha do cota. Depois vamos ver o que cota já vos trazer. Quem é o cota? Não sabe? Aí em casa não sabe? Escreve aí nos comentários quem é o cota. E vem aí. Bora! Angola e Guiné, tá se bem. De Nampula, Santo Mé, a Cabo Verde, Tofo, sento peso. De Moçambique, pra Angola e Guiné, Mangoa, tá se bem. De Nampula, Santo Mé, a Cabo Verde, Tofo, sento peso. Macua, é Palopi. Macua, é Palopi. Sosa. É muito amor da terra do chão que meu peito é amor e paixão, é dedicação. Deixa o meu lindo povo querido. Macua é Palopi. Essa Macua é Palopi. Macua é Palopi. É muita emoção, muito calor. Essa terra do chão, ele é tamanho. E você não vi, pra goleque, né? Macua, tá-se bem. E não pula, sabe?
a Cabo Verde, Tofu, sente o peso, Macua, Epalope. Macua é o quê? Macua, Epalope. Macua, Epalope. É muita emoção, muito calor, nessa terra do chão. Menina de Amedo, de Moçambique, pra Moleguiné. De Nampula, Santo, a Cabo Verde, Tofu, sente o peso, Macua, Epalope. Macua, Epalope. Lá em casa, moleque. Macua, Epalope. Macua, Epalope. Vamos fechar. Falamos de um grande cota aqui. Vamos no nosso live, nós vamos promover que, de facto, havíamos de bater um papo, não é? Então, vamos ver o papo. Direção, como é que está o live aí? Tá bom? Tá bom o live? Podemos conversar com o nosso cota? Hã? Podemos? Senhor, senhor, já lhe faço. Deixa eu levar o micro. Vai cair, Mocoto. Então, ali, desinfetasse as mãos. Ah, sim. Sai ali? Rabo, cá que ralai. Salama. Yeah, salama. Então, assim, como estás a ver esse corona? Mas pronto, salama e a roupa, e eu ponho aqui salama. Agora, máscara, tem já. Máscara que rala, que não é tu que ela me esconde, mãe. Apoio a ti, o que não é na hora. Agora, meu irmão, como é que estás a conduzir essa fase de pandemia? Como é que estás a levar isso aí? Esta fase da pandemia é uma fase preocupante, preocupante para todo mundo. Começou onde começou esta pandemia, espalhou-se para todo mundo e deixou todo mundo de pernas para o ar, sem saber por onde é que vai a pessoa se refugiar. Infelizmente, danificou o programa de muito empresário que fazia os seus negócios, comprava onde trazia, em pontos diferentes. Falando disto, sem deixar o nosso mundo musical, o nosso mundo musical que ficou prejudicado por causa desta pandemia, porque nós já não podemos atuar, demonstrar os nossos talentos, as nossas artes, as nossas maneiras de estar, de fazer, e aquela coisa de gastronomia e toda a cultura que envolve a cultura, música, gastronomia, línguas, aquelas demonstrações todas, não vamos expor ao público por causa desta pandemia. Exato. Estamos, mas porque nós não podemos adormecer e desanimar com a vida e perdermos a esperança. Nós estamos aqui na música no quintal, a música em casa, música como forma de conviver. Graças ao e bobo. Animar as pessoas, graças ao bobo. Por acaso, nós tentamos arranjar alguns apoios, mas não conseguimos. Tivemos apoio dos jovens amigos que estão aqui a fazer a produção, que é o grupo Caliana. Tivemos um grande apoio do OneMZ, o Piquet, epa, e apoio mais terrível é desses jovens aqui. É uma mistura de grandes homens guerreiros que enfrentamos muita coisa com gel e máscara. Agora tiramos a máscara porque realmente estamos juntos há muito tempo. E venha o que vier,
Mano, falei. Meus manos, uma salva de palmas para todos eles, para ali também. Obrigado. Olha. Esses que fizeram parte desses apoios todos são melhores, porque eu aprendi uma coisa. Se você não tem condições de comprar pão, palone, não sei o que, tomar chá em grande, pega a caca com coco, comes, bebe água, fome morreu. Não precisa graças muita Deus, coisa. E a gente avança. O palco assim é teu, irmão. Graça. Papa kagitune ahalu ya nukitikela moloku akibarelela akibahate kwa kula apapa kagitune ahalu ya nukitikela Moloko akibarelela akibahate kwa kola Shukuru, Alhamdulillah,
Yena shukuru para atu ma Moçambique anotene na lá fora a Califórnia. Os moçambicanos que estão a viver na diáspora, agradeço também enquanto estiverem nos acompanhar. Agora. Obrigado, banda. Aqui nesta grande banda, tenho aqui os meus amigos
eu ouro que foi professor de duas pessoas especiais. Uma delas é minha chefe de serviço e um deles é meu sobrinho, que agora já é policial, está lá no Maputo. Tenho ali o grande Zezito no teclado. Tenho aqui o Noah. Tenho aqui o guitarra, como chama? Vigas. É o Vigas. Quando eu for a construir minha casa, vou te precisar para te colocar na parede. Ô, Vigas. Ok. Obrigado. Por aqui vão entrando outros meus colegas. Eu quero hoje partilhar este palco, apesar de ser o tempo de pandemia. Há uma que eu lhe considero da minha irmã, porque o pai dizia: vem aí, tua irmã, cuidado. O falecido Margoa. Eu fui muito fã dele e fui aluno de um dos familiares dele, o Feliciano Kawane, que entrei na música, estudei por lá. E, portanto, hoje já estou a partilhar o mesmo palco com ela, que se chama a grande voz, a Filomena Margoa. Portanto, o pai já tinha me dito que essas putas aqui vais ouvir um dia. Ela com a irmã, com o irmão, eu dizia assim: bem-vindo, são talentos necessários para amanhã serem o continuador. Nós outros daqui algum tempinho vamos pegar e pingar, os continuadores devem continuar sempre em frente. É assim mesmo. E muito obrigado. Protejam-se. Coronavírus é uma doença voadora. Não tem piedade. Não poupa nem criança, nem velho, nem branco, nem... Não tem raça. Coronavírus é uma doença perigosa. Máscara sempre no ponto. Muito obrigado. Obrigado, Ali. Salve de palmas para Ali aí em casa. Essa é a nova música do EP que eu lancei no dia 10, sexta-feira. E a música chama-se Mano. Mano, falei, na emoção dava pra ver. Era ilusão, era amor de irmão, venha o que vier. Mano, falei, na emoção dava pra ver. Não era ilusão, era amor de irmão, venha o que vier. Desculpa por muito, felicidade interromper. Como teu irmão, mano, vou falar, quero te enganar. Desculpa por muito, felicidade interromper. Como teu irmão, mano, eu vou falar, querem te enganar. Essa mulher está a trair, nas tuas costas só se ri. E o bairro todo comenta que essa mulher não é pra ti. Essa mulher está a trair, nas tuas costas só se ri. E o bairro todo comenta que essa mulher não é pra ti. Essa mulher é teu vizinho. Se vê lá, alô, paná. Tudo que eu me ela pega. O tia na rola, o taca lá. Essa mulher é teu vizinho. O se vê lá, alô, paná. Em Viçocoa. Me orgulha. Os meus irmãos, tem umas certas mulheres, cada um chega lá. Os canos contra mim, disseste a ela que isso em vez. Prometo, mano, estar aqui quando tu saberes o que mundo sabe.
Manestu, Samisa, Manestu, está longe de preço, Manestu, Manestu, e sempre andou, Manestu, forte como tudo, Manestu, Manestu, nossa amizade, Manestu, não, não tem preço, Manestu, Manestu, e sempre andou, Manestu, forte como tudo. O Pacharão vai ramar da cor, asa. O Pacharão rucuneia, vamos abraçar um pouco aí em casa. Vamos dançar um pouco. Pega aí a dama, vamos acelerar. Vamos aí no passo. Passada. Calaí, nossa amizade. Calaí, tá longe de preço. Calaí, que sempre andou. Calaí, forte como tudo. Calaí, ai, nossa amizade. Calaí, não, não tem preço. Calaí, que sempre andou. Só na doa, doa, doa. Amigo ali desse corona voa, não sei. Mas não voa não, o corona não voa. Quem hospeda o corona somos nós mesmos. Então por isso é que temos de ficar em casa, para não andar com o vírus na rua, a propagar o vírus. Temos que nos cuidar, temos que ficar em casa. Se formos a sair de casa, todo cuidado é o mínimo. Temos que lavar sempre as mãos, temos que usar máscaras. Nós saímos de casa assim, usamos máscaras, okay? Lavamos máscaras, estamos aqui. Há um distanciamento aí do meio, não é? Sim. Ah, sim, né? Epa, senão, epa, vamos entrar nas contas já. Ninguém pode entrar nas contas já. Como se não bastasse. A seguir disto, vamos pedir ali no Instituto Nacional para um teste, ok? Agora a música que se segue é Complicar, chama-se Está Complicar, ok? Vamos complicar um pouco, mas é para dançar em casa, ok? Vamos dançar? Go! A estrada percorrida está decidida. O silêncio e o meu sufoco estão sempre juntos. Meus encantos não se cansam. Eu quero ouvir-te falar esses versos mal escritos. Eu quero ouvir-te dizer. Perco medo, digo ao mundo. Sem ti não posso viver. Eu sei que eu quero estar escrito. O teu olhar a confirmar. Sou Bisla. Você está complicada. Não complica, mana. Não complica, não complica. Não quer Bisla. Que desse amor não queres provar. Se sonhar é a brincar. Show! E tu cunha. Churu, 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 é
não podem complicar. Principalmente nesse tempo aqui de corona. Não complica, a pessoa tem que ficar em casa, né? Não é verdade? Ficar em casa. Não podem começar a ir procurar o telefone. Mas, não estou a dizer que a própria faz isso, né? Mas pronto. Às vezes ficar em casa está a ser para meus cunhados. Costumo falar com meus amigos. Quem está a ter complicação em casa? Tem? Porque esse assunto de ficar em casa às vezes complica. Diz lá, porque você está complicado? Sajinha, faz que não quer. Grita, oh, que desse amor não queres provar. Se sonhar, é complicado. O dia me roubou, o detalhe me roubou. O calaçada, o barro seu tele. Reca, reca, sana, oh, mutana, diz lá, porque você está complicada, tá xingando, faz que não quer, grita, oh, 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 e desse amor não quer provar, se sonhar, é a brincar, o dia me roube, o dia o cala sana, o barro só dele, come on! Nere, ah, ei, sana, oh, mutiana, oh, o barro só dele, oh, mutiana, mutiana, tá complicado, diz lá, por que você? Complicar, não complica mais. Então, aí em casa, estamos todos prevenidos? Está tudo prevenido? Álcool, gel. Depois as crianças vão voltar agora para a escola. Temos que começar a fazer aquela ginástica toda. De pôr as crianças mesmo bem prevenidas. Temos que dar aquela aula da criança, apesar de não quererem ficar com máscara, porque a criança é traquina, chega na escola, tira a máscara. Então temos que dar aquela toda a introdução, o que é o corona, o que é que causa para os miúdos, pelo menos se forem à escola, tem que ficar todos com máscara, não é? Então, vamos fazer isso. Aí em casa começa a dar aulas aos miúdos. Tá bem? Vamos agora. Fuse, está tudo certo aí? Estão a partilhar o link? Isso aqui é da net. Hã? Minha banda tem megas, todos aí tem megas, não pode pensar. Estou sem megas. Já partilhou? Vamos lá. Partilhou? Está no link? Está a bater isso? Ok. Vamos embora então. Palmas aí em casa. Meu orgulho parvo, palavras aguçadas, me perdoa. Eu sofro tanto que fico de joelhos, esperando ver você voltar. Por isso eu canto e te prometo, parto de novo ao altar. Thank you.
cansei de sofrer. Sem você não sei viver. Foi preciso te perder pra saber o teu valor. Cansei de sofrer. Sem você não sei viver. Foi preciso te perder pra saber o teu valor. Atenção, atenção, minha diva, vem aí. Cuidado que eu piso. A diva! Suportei a vida inteira sem você. Cansei de sofrer. Nossa diva aqui, quero conversar com a nossa diva. Produção, quero conversar com a diva aqui. Preciso dos banquinhos. Tem que me contar umas novidades aqui. Quais? Epa, eu estou cansada de sofrer. Só que eu sei o valor. Eu sei, estou a sofrer. Estou a sofrer. Tem que mandar um recado para o mano Dai. Estou a sofrer. Dayton, cansei de sofrer. Onde está Dayton? Dayton está onde? Deixa eu dar em Maputo. Não tem um direito aqui. Para ele saber. Está. Bom, antes, agradecer a minha amiga Filomena, amiga de muitas batalhas, que está sempre para o que der e vier. E não se mostrou diferente nesse nosso live. Quando eu disse, Filomena, quero fazer o live, quero a tua presença, ela disse, uau, estava a demorar, vamos fazer o live. E está aqui. Então, obrigado. Obrigada eu pelo convite. Apesar deste momento difícil que estamos a viver, né? É muito difícil. Como é que estás a passar? Como é que estás a passar nesse momento? É assim, eu estou a me prevenir da melhor forma possível. Temos que fazer isso. Olha que eu já estou em quarentena antes mesmo de ser decretada. Também tu viajas muito? Estavas fora quando começou o corona ou estavas aqui? Não.
Já estava em Moçambique. Já estavas aqui? Sim. Mas eu não te vejo, até porque quando eu ia ligar para ti, eu ia para ligar para o Dai, então, Filomeno, nem anda fechada mesmo, né? Não, eu sou muito caseira, então com essa quarentena acho que não foi tão difícil para mim ficar em casa. Ah, descobriste uma nova receita em casa, coisas novas. Sim, muita receita, até muitos enfeites, decorações. Diz lá uma para ensinar aí a nossa amiga Chelsea. Queres aprender aí, Chelsea? Ensina lá qual é a receita nova. Ah, são várias receitas, então quem quiser é só seguir a página Só Sabores. Ah, tá bom. Então, Filomena, um recado aí para o nosso pessoal que estamos a seguir, principalmente estamos a passar. Pessoal, nós estamos aqui para agregar o vosso domingo. Uma vez que vocês já não vão ao show, já não nos vêm a cantar para vocês. E hoje o Alex Júnior promoveu este evento, que está a ser muito, muito bom para vos agradar. E eu espero que vocês também estejam a se prevenir em casa. Fiquem em casa, tá bom? Um beijinho para vocês. Obrigado, Filomena. O palco é teu. Produção, obrigada. Take off the chairs, please. Esse meu palco, senão vai me deixar Epa, cair. Já está todo desarrumado. É para esse nosso. Temos que falar com aquele nosso decorador. Cicatriza a dor, o tempo foi com o vento que soprou, tão bem leve que o meu anzol, um barco a vela de um pescador, o milagre do meu senhor, e no alto que a saudade tão pouco ela for, mas não vai me acalmar. Acredite que ela dói, é tão triste, me destrói. Oh.
Muito obrigada. Esta música é só para dizer que eu tenho muitas saudades de estar com vocês, sentir o vosso calor, mas mesmo assim, online, já estou a transpirar. Por isso agora vou tirar o meu casaco, que é para poder ter um bocado de ar. Vamos cantar juntos, ok? Abraça-me forte, não me larga mais. Eu te amo tanto, não sei como explicar. Os meus segredos só a ti posso confiar. Meu coração escolheu a ti para sempre amar. Tu me fazes tocar o céu só com um beijo. Que acho que todos vocês que estão em casa sabem. Então eu peço que vocês também cantem comigo, tá bom? Yeah.
parte carro era o osso, o meu senhor é. Está mesmo sério, estou com calor, é. Porque eu te amo, você me ama, estou com rancor, é. Isso é mesmo feio, estão a inventar histórias, fazem uma bomba pra destruir. Só que eles não vão conseguir, só que eles não vão conseguir, é. Não me dê amor que eu tenho, tô disposta pra sumir, é. Pra quem está a querer competir, pra quem está a querer competir. Está aí doer, mané, estão já se nervar, é. Estão se incomodar, é. Com chão, chão, chão. Porque eu te amo, você me ama. Estarão sempre no chão, chão, chão. Assim tá lá a areia. Se estou nervoso, vão piscar, é. Nada de se estressar, é. Vão passear. Estão inventando histórias, fazem uma pumba pra destruir. Só que eles não vão conseguir, só que eles não vão conseguir, é. Do amor, eu tô bem disposta pra já assumir. Pra já assumir. Mas pronto, agora nessa altura que estamos agora, o cotovelo já é para cumprimentar, né? Quem ficar com dor de cotovelo não vai cumprimentar o outro, porque agora é pá. Hã? Não é ali? Pá. Se dói o cotovelo, não tem amigo, hã? Então cure a sua dor de cotovelo, porque a sociedade precisa dele, hã? Ok. Quero agradecer aqui, porque nós vamos fechar o nosso live. Obrigado por vocês terem nos acompanhado, estão aí em direto conosco. Quero agradecer ao DJ Bobo, Bobo Sound. Quero agradecer a minha banda Fuse Band e aí ao Mano Beto, do Thai, não é? E também já agradeci ao Kaliana, já agradeci ao Bobo Sound, já agradeci a Filomena, já agradeci ali. Já agradeci a minha amiga, Chelsea Pimentel, da TVM, que esteve aqui e disse, venho aí abrir o show para ti. Ali ela, obrigado. E os meus amigos aqui, que todos são aqui, o BK, o Eli, o Hércio, e os camaradas todos aqui, muito, muito obrigado. Se vocês se recordam, esta é a minha banda, este é o Bito Cunha, este é o Ouro Albino, este é o Papuba Waves, este é o Dicas Canalô, este é o Fumo Noah. Está a faltar quem? Está a faltar o Matheus. Matheus está onde? Matheus, pontos. Matheus, que faz também aqui a banda toda. Portanto, obrigado a todos. Obrigado por terem nos acompanhado neste momento do live. Previnam-se do Covid-19, previnam-se do coronavírus.
lavem sempre as mãos, usem a máscara, façam tudo, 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 tudo para ficarmos bem. Parece que essa corona ainda vai demorar. Nós vamos tentar fazer outros lives, se conseguirmos um apoio de uma alma caridosa, porque não conseguimos fazer isso até agora. Ok, então aquele nosso hino, qual é? Já pediram aí nos comentários, qual é o nosso hino? Qual é o nosso hino? Ah, esse é. Aí em casa, as palmas. Ah, um agradecimento também à minha mulher, à minha família. Um agradecimento à minha família. Tem apoiado muito, hein? Esse é o nosso hino. Eu disse obrigado também à minha família, né? Que tem me apoiado muito em vários momentos. Inês também foi. Obrigado, mulher, obrigado, mãe, irmão, irmãs, todos, primos, tios. Estamos todos velhos, vivo mais ainda. Mas quando fecho os olhos, lembro de ti no colo. Foi-se o teu brilho, mas mulher forte. Seja um bebê nas costas, outro na capulada. Se unir a teus filhos, não conhecem o teu riso. Tu mais velha ainda. Mas quando fecho os olhos, lembro de ti no colo. Se unir a teus filhos, não conhecem o teu riso. Se é que aquelas luzes tudo então passou. Sunira, Kama si va pulani. Suni, ora pa va pulani.